Então, galera, chegamos aqui no vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí desse mini trailer aí, mini comercial da Fazenda, que ficou irado. Deixa no comentário aí embaixo o que vocês acharam aí desse trailer top. E nós vamos invadir aqui a nossa floresta aqui. Mas antes eu gostaria de falar uma coisa pra vocês. Tô muito feliz com o feedback de vocês. Os likes melhoraram de vídeo. Muito obrigado mesmo, beleza? Muito obrigado. Eu não vou nem pedir like pra esse vídeo, entendeu? Só agradecimento mesmo pra vocês, valeu? Tô agradecendo de coração o que vocês têm feito nesses últimos dias aí. Tem ajudado demais o canal evoluindo, tá? Então vamos partir com tudo aqui pra dentro aqui, beleza? Se você também não conhece meu canal 2, o link tá aí na descrição aí, é o primeiro link da descrição, tá? Dá moral, beleza? Postei Free Fire. Eu espero que vocês tenham gostado aí, postei com a minha filha, foi top, hein? Bebi uma parada aqui que a garganta tava arranhando. Que acontece aqui, pessoal? Eu vou farmar tora de carvalho. Eu preciso farmar tora de carvalho, porque eu quero trazer aí essa semana já mais um cofre, beleza? Então, pra isso, a gente precisa farmar tora de carvalho, beleza? Vamos fazer o esqueminha aqui, ó. Agora eu tô com o meu dog aqui, o Zuzu boladão. Moleque! O bichinho é carne de pescoço igual o dono dele. Inseparável. Olha aí, vambora, Zuzu. Vambora, Zuzu, que aqui a gente é bolado. Pega ele. Beleza, show, ó. Tentou... Ah, cuspiu ainda, safado, rapaz. Toma, fica assim com o curuca aí, seu parceiro. Vacilão. Eu me prendi ali na árvore ali, tá? Beleza, e com isso eu vou subir no XP. Já tô no nível 93, cara. Vamos em busca do... do nível máximo, Tuba. Vamos em busca do nível máximo. Meu gordão aí, já sapeca eles aí, ó. Ah, dei mole aqui, hein. Não posso ficar sujo aqui, ó. Não posso ficar sujo aqui, ó. Beleza, pulou, show. Arrancamos o cucuruco dele aí, beleza. Caraca, mano, eu tô muito mole aqui pra sair do gordão, ó. Quase que eu não saio. Já arrancamos o cucuruco dele aí, beleza, show de bola. Vamos lá, pega aí, ó, lanterna, show, hein. Lanterna é top, hein. Pegar essa frutinha aqui, Zuzu. Vou pegar essa frutinha aqui pra gente poder ficar boladão, carne de pescoço mesmo. Beleza. Quem tá vindo aí? Pensei que era o Big One, tá? Pensei que era o Big One aí, pega o facão aí. Morde ele, Zuzu, morde a bunda dele, Zuzu. Morde a... Moleque, é muito top, cara. Eu nunca vou deixar o Zuzu. O Zuzu vai comigo pra sempre agora. Eu tenho que tomar cuidado com os invasores, né? Eu acho que os invasores matam ele. E ela pega, pega, Zuzu. Pega. Boa. Que isso? Ó, o Zuzu tá boladão. Ó, bugou. Ah, viu? Ficou boladão ali na... Moleque, cadê a história de carvalho? Não tem, não? Ah, tem uma ali, ó. Tem duas ali, ó. Show. Show. Boa, Zuzu. Caraca, esse cachorro aqui é um mito, mano. E agora? Aqui, ó. Vou pegar aqui, ó. Boa. Aí, o Lobão. Pega ele. Pega ele. Show. Rapaz, quase que eu morro aqui de bobeira, mané. Pô, Zuzu. Avisa aí, mané. Beleza, 98 aí. Vamos lá. Quebra aí, ó. Vamos pegar quatro torinhas de carvalho aqui. Show de bola. Beleza. Show. Show de bola. E agora aqui, ó. Mais uma tora de carvalho aqui. Boa, garoto. Isso aí, ó. Isso aí, ó. A gente já consegue já fazer... Tá bonito, tá bonito. Pega ele. Beleza, show. Vambora. Vamos dar mais uma voltinha aqui pra ver se a gente consegue alguma coisa por aqui. Beleza? De repente tem, né? Se não tiver... Tá? Tem um zumbi ali. Vamos deixar ele passar, que a gente tem que gastar pouco, tá? Tem que gastar pouca paradinha aqui, ó. Pra gente poder farmar aqui, beleza. Opa, chamei o gordão, hein. Chamei o gordão. Não queria chamar ele, mas acho que não tem tora de carvalho aqui não, hein. Acho que não tem tora de carvalho aqui não. Pega ele, Zuzu, pega ele. Zuzu não pega ele não, ó, tá vendo? Ó, tem uma parada de tora de carvalho. Ai, não, não, pensei que era. Eu vou sair do mapa aqui, galera. Porque não tem mais tora de carvalho, beleza? Já pegamos aqui o que tinha. Então, galera, agora vou vir pra floresta 2, vou pra floresta 3, beleza? Pra conseguir pegar mais tora de carvalho, tá? Esse é o esquema aí que a gente tem que fazer.
Essa paradinha aí, ó, 4 torinhas de carvalho, já dá pra fazer. É, agora bateu um branco. É, de 4 em 4 a gente faz uma... uma daquela, isso mesmo, isso mesmo. Vou farmar aqui um videozinho aqui, farmando essas paradas todinha aí. E eu quero... beleza, show. Ai, eu não posso me sujar, tá? Não posso me sujar. Beleza, show de bola. Mas se sujar não, né? Beleza, paninha aí é top pra gente poder fazer as nossas paradas lá no... nossas roupas. E também... beleza, show. Pega ele, Zuzu. Pega ele, Zuzu. Beleza, show. Pendrive aí, tá bonito. Pendrive pra gente jogar na nossa máquina lá. Tá top, hein? Vamos ser pela beiradinha aqui. A gente vai subir no XP. Vai fazendo as paradas todas junto aí, ó. Show. Boa, Zuzu. Caraca, é muito top, cara. Pô, às vezes ele tira 18 de dano até eu matar o candango lá, né? Isso ajuda demais mesmo, demais. Vocês não fazem ideia de como ajuda a gente aqui nessa farmada aqui violenta, beleza? Vamos lá, vamos meter o pé aqui, ó. Beleza, não tô vendo nada, nenhuma... sério isso mesmo? Que não vai ter nenhuma tora de carvalho pra gente pegar aqui? Que isso, hein? Moleque. Caraca, hein? Quero completar logo nossa moto. Completar nossa moto, nossa base fica rapidamente nível... nível 3 muito rápido, beleza? Beleza, show. Vamos lá. Beleza, arranca aí, ó. Beleza, Zuzu, arrebenta ele ali, ó. Já tá até cansado já de tanto morder eles, né? Ah, aqui, ó. Filé, ó. Filé, estratégia aqui, ó. Aprende com o tuba aí, ó. Beleza? Toma, seu otário. Caraca, carne pra caramba aqui, ó. Pega a glockzinha dele aí, show. Vamos botar a glockzinha dele aqui, que tá fedorenta. Boa, boa, Zuzu. Rebenta, Zuzu. Vamos lá, pega aí. Mais historinha de carvalho aí. Show. Meia dúzia, né? A gente tem que ter um... ó, tem outra tora de carvalho aqui, hein. Boa. Isso aí, garoto. Ele ainda consegue fazer uma brincadeira aqui ainda. Tá, vambora. Vambora aí. Pegamos 8, né? Tá bonito, tá bonito. Vamos deixar o Zuzu descansar aí, né? Moleque! Tá vindo duas só na beirada. Será que a outra tá no meio? Deve ser isso aí mesmo. Vamos até lá em cima lá. A gente vê, né? Vamos lá, vamos lá. Show de bola. Cara, esse trailer é muito top, né, galera? O trailer foi muito top mesmo. Então, tamo na 2 aqui. Vamos de novo pra 3. Chamei na propaganda aqui, né? E vamos lá. Eu fico o dia todo assim. Você leva 14 minutos pra ficar de uma pra outra. Então você pega, vai na 3, joga pra cá. Faz essa farmadinha aqui que você leva 2 minutos, mais ou menos, pra você fazer essa farmadinha aqui, tá? Que é muito boa, de leve. E de boa, cara, de boa. Entendeu? O dia todo você fica aí de bobeira aí fazendo isso daí. É o que eu faço, cara. Minha grande... travou aqui o jogo? Que macumba é essa, rapá? Sacode ele na porrada, sacode ele na porrada. Que isso, tuba? Ah, moleque, travou tudo aqui. Rapaz, que macumba é essa, cara? Pô, que pena, hein? Que pena, Zuzu tá cansada. Era pra mim ter voltado pra base, tá? Eu tenho bastante biscoito lá, mas eu não vou utilizar biscoito aqui, cara. Na moral, eu não vou utilizar biscoito aqui mesmo. Não vou... beleza, beleza. Vamos lá, vamos lá. Tá carne de pescoço aqui, nós estamos fedendo. Se ficar vermelhão aí, já era. Entendeu? Não vai valer a pena. Tá? Se ficar muito vermelho, se ficar com aquele...
Cara, não acredito que eu morri aqui, cara. Eu não acredito. Aí, galera. Moleque. Fiquei até mudo, cara. Fiquei até mudo. Não acredito, cara. Que bug, filha da mãe. Não tava conseguindo ativar a parada da atadura. Vou até ver de novo. De repente a atadura acabou e eu não percebi. Cara, acontece até comigo. Quanta gente já morreu aqui, cara. Na moral, às vezes um descuido seu é fatal. Pode botar aí, hashtag Tubanoob. Moleque, bagulho foi doido, mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, da dica que eu dei pra vocês. Pelo menos subi um pouquinho de XP, eu subi, tá? Mas perdemos itens que a gente tinha lá. Infelizmente, a Tora de Carvalho vai ser dessa vez, valeu? Tamo junto aí, galera, um abração. Fui!